último bloco do Só Esporte, você busca economia e um bom atendimento, Márcio Atacado te convida a fazer uma visita ou um orçamento sem compromisso. Lá você encontra diversos itens de papelaria, de decoração para sala, cozinha e quarto, de perfumaria e uma variedade de brinquedos. Além do mais, você pode comprar tanto no Atacado quanto no varejo, assim, ó, fica fácil, fácil. Tem mais mensagens aqui. Essa apatia do Cruzeiro tá muito estranha. Será que não acertaram a premiação pelo título? BMG pediu para dar o título ao rival? Júlio Mandelli diz aqui. Não, isso é... Ó, é Maria, isso, pelo amor de Deus. Isso não existe, não. Pelo amor de Deus. Como é que chama o rapaz? Júlio Mandelli. Júlio, sem comentário, viu, nego? Ó, e o Oswaldo Rocha, nosso cinegrafista, mandou aqui. Hoje, Oswaldo... Não pôde trabalhar, quebrou o pé. Ele mandou assim, ó. Oswaldinho quebrou o pé. Quebrou não, só torceu. Ele mandou aqui pra gente. Oi, Yara, meu pé quebrou, mas o programa está inteiro. Abração pra você, Ramon, Serginho e Paulo. E um beijo na testa do Montanha, hein? Montanha, cadê as palmas pro Montanha? Vai beijar o negão desse, 140 quilos, não é mole não, rapaz. Você tá doido? Eu não encaro não, viu? Oswaldinho, não é possível, rapaz. Melhoras pra você, viu, Oswaldo? O Oswaldo é um cara que a gente gosta também. Onde é que você tá com a cabeça, Oswaldo? Você tem 1,20m pra dar beijo pra 1,90m? Ô, meu rei, você o que há de melhor aí? Você que o melhor que tá tendo é você, cara. Vai ficar bom logo. Agora eu quero ver esses três comentários aqui irem à loucura. Hã? Vamos começar a falar de vôlei aqui, que vai ser uma beleza. Opa! Todo mundo vai começar a assistir partida. É? Sabe quem vai jogar pelo time feminino do Minas? A ponteira Jaqueline. Ela postou uma foto no seu Twitter e no Instagram com a camisa do time mineiro e agradeceu o carinho dos fãs. Aí, ó. Na verdade, ela já negociava com o Minas há mais tempo, né? É a ponteira passadora. Pra mim, é a melhor do Brasil, disparado. Boa demais. Joga muito. Oi, pessoal. É com muita alegria que escrevo aqui pra vocês. Muito feliz de integrar a equipe do Minas Tênis Clube e fazer parte desse clube. Obrigado a todos envolvidos nessa contratação. Quero agradecer a todas as pessoas que torcem e que mandaram mensagens carinhosas de apoio todo esse E clube. O Minas tá fazendo um bom time, hein? Tá. Já tem patrocinador novo aqui? Já tem gente perguntando. Já tem Carol Gattaz, já tem Valeusca. O time tá forte. Tem a Natasha. O time tá... Natasha é do Praia Clube. Sim. Né? Então, agora com a Jaqueline, o time tá ficando entrosadinho, bacana. Tá voltando a se reestruturar aí o time do Minas, dúvida, né? Sem dúvida. O Minas esse ano vai lutar aí pra uma semifinal, quem sabe possa até chegar no final. É um outro clube mineiro muito bem organizado, muito bem dirigido, sabe, Yara? Sabe, Serginho? Paulo? Não, é o clube de especializados, pra mim, é o melhor do Brasil. É um clube que tá na liga de futsal desde que começou. Está na liga e na superliga de vôlei desde que começou, desde que as duas começaram. Ele está sempre ganhando aí na natação. Né? Não é então, à toa que o Cielo quis vir treinar. Tá aí, né? Podia Pereira ter ido para outros grupos, para outros Pereira lugares. Ficou muito tempo aqui também. Hoje ele é nadador do Minas, né? Sim. O César Cielo, não. Mas teve propostas para ir para outros times. O Luciano Cordeiro do judô aqui, a Ketlin Quadros está aqui. Então, nossa, tem muita gente boa. Aí vamos falar um pouquinho de seleção brasileira, porque teve amistoso da seleção canarinha aí hoje em Viena. O Brasil venceu a Áustria por 2-1. Vamos ver os gols. Eu tava vendo o jogo Davi Luiz muito fez ruim. Aí. Ó, meu gol irregular. Puxou a cabeça, quase derrubou o zagueiro. Gente, mas eu vejo Davi Luiz, só me lembro da cena do 7-1, ele chorando. Se voltar o lance ali devagar, você vai ver. Ele puxa a camisa. Ele puxa a camisa antes. E aí, pênalti claro. Pênalti claro e outra coisa. Oscar, não tem que tá aí não. Dá carrinho ali? Carrinho, bote errado, meteu. Todos os jogadores que metem bunda no chão dentro da área, já era. Vocês estão gostando do Dunga aí na seleção? Tá indo bem. Tá humilde. Olha o gol que esse cara fez. Como não vai gostar do Dunga? 6 jogos, 14 gols feitos, 1 sofrido e com 6 vitórias. Não tem jeito. Olha o gol desse rapaz. Roberto Firmino. Ele dá um toque. É o Firmino, né? Olha o toque que ele dá. Não conhecia esse cara. Ele dá um toque, tira e... Solta o pé. Senta a borracha. É o segundo jogo que ele entra um pouquinho na partida. Quer dizer, já mostrou qualidade. Faz um gol desse aí. É meu primeiro tempo muito ruim. Muito ruim o primeiro tempo. Esse time da Áustria não é ruim também não, Serginho? O time da Áustria é o primeiro colocado do grupo dele na Eurocopa, né? E ganhou no final de semana da Rússia. E agora é hora de dar aquela descontraída no Só Esporte. Dar aquelas risadas boas. Porque nós vamos ver os lances bizarros que marcaram o final de semana. Roda aí pra gente.
Aí foi na Suíça, tem time que é ruim pra levar gol, viu, gente? É ruim, é ruim. Mas aí não pode tirar o mérito do goleiro, não. Impressionante. Não pode tirar o mérito do goleiro, zagueiro. Vamos ver de novo, vamos ver de novo. A última bicicleta do zagueiro foi gente, fantástica, ó, olha lá. Primeira defesa, duas, segunda defesa. Olha lá. Aí. Que isso. Zagueirão tá em forma, hein? Que é isso? Gente do céu. É, mas o goleirão tá em forma foi também. Bem tá. Demais. Ah, pegou duas. E na Coreia do Sul, gente, teve jogador surpreendendo na cobrança de pênalti. Esse aí eu vi, eu já faço isso há muitos anos. E pode, viu? Deixa eu falar uma coisa. E pode. Viu? Validou o gol, gente. É válido, porque não, ele rolou pra agora cima. Agora que o Serginho já faz isso há muitos anos, você conversa pra boi já dormir, fiz isso né? No Mineirão. É claro que conversa pra boi dormir, porque você é goleiro. Foi goleiro. E goleiro quando é doido, é doido. Olha lá, olha lá. Você sabe quem já fez isso uma vez, Serginho? Isso aí, goleiro. Ó, Ramon, na quarta divisão da Espanha, o goleiro do time visitante marcou da sua própria área, resultando... O goleirão adversário saiu chorando diante da torcida. Esse lance do pênalti aí vai estar aqui sexta-feira. O Euler fez isso. O Euler que vai estar aqui, se Deus do quiser. América. Do América. Você acha que o Serginho tem peito pra fazer isso? Eu já fiz. Ah, já fez. Traz o vídeo aí, traz o vídeo. Tem vídeo. Não, é porque ele escorregou. Aí não, você tem. Se você tiver uma fotografia. E aí, gente, aí, a cara de pau aí passou dos limites na NBA aí. Campeonato Americano de Basquete, um jogador deu um tapa na cara para fingir falta e o juizão ainda marcou. Ele dá um tapa. Ele passa, ele deu um tapa nele mesmo. Não, ele limpou, foi a barba, ele tava babando. E o juiz marcou, o juiz marcou. É, mas ele vai ser punido. É, cada um. E aí na Inglaterra teve gente pegando o carro da namorada pra invadir uma corrida. É mole? O jovem ainda foi preso depois do ocorrido. É, mas responsabilidade tem que ser. Pera aí, vocês vão ver um Paulinho entrando aí. Ah, é? Ó! Ó, oh, que é isso, esse velho? Esse aí? Ô, Paulo, com seu E30, você faria esse isso? Esse branquinho aí? Rapaz, mas que sem vergonha, irresponsável, rapaz. Que sujeito irresponsável. Irresponsabilidade então, mesmo. Profissional, o cara fazer um negócio desse, rapaz. Mas aqui, olha, o Euler tá confirmado aqui. Confirmado na sexta-feira. Olha, viu, gente, vocês não podem perder. Esse cara é um cara espetacular. Filho do vento é o cara que tem história. Ele vai contar essa história do pênalti. Pode falar o que eu lembro de Euler? Eu, no jogo do América com meu pai, toquinha, almofadinha, eu lhe saí inovacionado, filho do vento, indo pro Palmeiras. Eu entrei em campo com ele nesse jogo. Oh. Tá vendo? Oh. Oh. Aê, cara, cadê as palmas, meu povo? E hoje é dia de decisão pros mineiros na Série B. Palmas, então vamos dar aquela olhadinha nos jogos aqui, vamos lá. Aí, terça-feira, dia 18, hoje, Campeonato Brasileiro Série B, Boa Esporte, Joinville já classificado aí. No estádio do Melão, 9h50 da noite. Luverdense e América Mineiro. O América e o Boa que estão disputando aí essa última vaguinha pra mim, série. Boa Esporte e Luverdense. Dois jogos, 9h50, viu, gente? Eita, camarada secando difícil. Com o América. Boa aqui, Esporte e deputado Alencada Silveira, você que é um grande político, extraordinário deputado americano. Tá vendo, Serginho, que é seu amigo do peito. Mas não gosta do América, Alencar. Vamos dar um jeitinho nele. Vamos mandar a camisa do cancha pra ele. Alencar tá me devendo uma garrafa de uísque, é por isso que eu tô... Olha, cara, então você paga logo essa garrafa de uísque, deputado. Que negócio é esse, uai? Você é gente boa pra caramba, pô. Uai. Meu parceiro. Mas por quê? Vocês acreditam no Boa ou você acredita no América? Eu acredito mais no Boa, cresceram. Vem comendo pelas beiradas. Olha, o América pode surpreender, gente. A América já surpreendeu um monte de gente aí fora. A América é muito doido, né, velho? Doido. Paulo, a situação na América é hoje contra o Luverdense. Semana que vem, contra a Ponte Preta, já lá fora. Se for é dois aqui, vai ganhar. Não, deixa eu ler mais Twitter aqui no finalzinho. São fora? Não, dentro. O Sampaio Corrêa dentro de casa. América vai ganhar os três jogos. Perdeu pro São Paulo, Sampaio Corrêa 3-0, cara. Então qual que é o último jogo? Ele perdeu pro Sampaio 3-0, viu o jogo. Ele joga hoje fora e joga depois fora. O Ricardo Monteiro disse, o Cruzeiro mandou bem. Ingresso a R$1.000 para o Galo. Agora é só o Calil pagar os 6 mil que tem, os 6 mil que tem direito e depositar os 5 milhões. Morreu, tudo que você queria escutar, né? O Calil vai ter que depositar toda a renda do primeiro jogo na conta do Cruzeiro. Abusada. Se quiser, vem a final. Não é isso não. Não é isso não, gente. 2 milhões e 80 mil que gera... 2.750 ingressos. E o total desse montante é 2 milhões e 80 mil. Porque 40% deste montante... É meia entrada. Custam R$500. É. É isso? Então, vamos ver o que vai dar, né, gente? Vamos ver se vai...
querer, se é porque que a polícia vai permitir. Será que vai dar? Casa cheia, Mineirão com 60 mil. Obrigado, Alexandre Maia, também pela mensagem aqui, pelos elogios. Eu agradeço a todos vocês. Ao Ramon Salgado, que tava com a corda toda, agora ele vai tomar o gadernal dele, dormir tranquilinho, né? Não, o problema é que ele tomou dois hoje, não foi? Quando eles ficam falando de mim, viu, gente? Quem tem telhado de vidro não joga pedra no vizinho, não. Um abraço para o nosso diretor que voltou a trabalhar. Bandeira! Grande Bandeira! Palmas para o Bandeira aí, Bandeira. Aí, produção. Esse Bandeira é um bandeiraço. Isso não é Bandeira. Isso é um bandeiraço. Obrigada ao Ramon, ao Serginho, ao Paulo, a você pela audiência de todos os dias, de todas as noites. Amanhã tem mais Só Esportes, às 7h15 da noite, aqui na telinha da TV Horizonte. Eu espero você. Tchau, tchau.